Hello, meus anos e manas, beleza? E hoje, maninhos, estamos aqui com mais um vídeo no canal. Então vai deixar muito, muito like mesmo, que me incentiva muito, muito mesmo. E hoje eu estou aqui com meu amigo Mano Razô. Fala aí, Razô. E aí, galera, aqui é o Mano Razô. E é o seguinte, maninho, estou iniciando aqui uma nova série com o nome O Grande Herói. Então, Razô, você tá ansioso com essa série, Razô? É óbvio, porque eu quero ser o Grande Herói e você vai ser o Pequeno Herói. Olha só, eu vou ser o pequeno herói agora? E eu vou ser o grande amarelão herói. Mas é o seguinte, maninhos. Se vocês gostarem muito dessa série, deixa muito, muito like, mano, que eu conto com o apoio de vocês, belezinha? E razão, no episódio de hoje, já que é o início, eu e você vamos fazer esse negócio aí que começa com SU e bam, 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 né? Mas ó, aqui demonstra como é que se faz. Eu não vou falar o nome. Qual é o meu nome? Não, não vou falar o nome. Eu não sei o que começa com SU. É o Fabricanto. Sweet Fabricator. Ah, tá. Ah, Fabricator. Fabricator. É, buguei, mas é isso daí. Ó, vamos precisar de ferro, então vamos minerar. E, mano, olha só que da hora isso daqui. Mano, essa série vai ser muito, muito top, então deixa o like que é muito importante mesmo, maninhos. E você tá vendo esse lindão aqui, Razô? Tá vendo esse lindão aqui, ó? Não, esse daí eu não conheço, não. Ai! Tô brincando, mas ó, é o seguinte, eu vou fazer aqui uma picareta, porque eu tô precisando. É, deixa eu fazer isso daqui. E aliás, nossa, eu sinto muito te falar, mas assim, eu já consegui alguns irons. Você já conseguiu? É, eu acabei fazendo coisa errada. Já conseguiu alguns ferros aí pra nós? Sim, consegui, eu tava minerando antes de começar o vídeo. Oh, falando isso, aí. Vou pegar uma árvore aqui, você tem madeira aí? Eu tenho, aqui no baú tem bastante madeira. Também tinha madeira, pegado eu quero madeira offline. Pra fazer ferramenta. E olha só, maninhos, isso daqui tudo eu consegui no offline, vídeo também. Então, essa vai ser uma série de modpack, mano. E tipo, não vai ser uma série como vocês acompanham aí de modpack, porque vai ser tipo um machinima misturado com modpack, entendeu? Eu não vou ficar fazendo essas coisas muito chatas no vídeo, não, porque ninguém merece assistir essas coisas chatas, né, Razô? Tipo, ficar é pegando recurso, isso daí, não. Eu não curto, vai. Comenta aí caso vocês gostem pra me saber, tô curioso agora. Mas é o seguinte, eu preciso da picareta, você tem aí? Eu consegui uma picareta de iron, você quer? Eu aceito. Toma aqui, ó, vou fazer mais uma pra mim agora. Beleza, então tá. Deixa eu dar uma olhada aqui, o que que eu vou precisar. Eu vou precisar da bancada de trabalho, beleza, eu vou fazer uma aqui, porque essa daí não vamos usar, né? Eu vou precisar... Ah, isso daqui, maninhos, que é o tal do... Tipo uma esmeralda, é no formato de uma esmeralda. Você sabe o que é, né, Razô? É aquele... Tutridium? É, isso mesmo. Através disso daqui, maninhos, vai dar para fazer várias, várias armaduras. Então, Razô, hoje vai ser meio complicado, mas vamos ter que achar esse minério aí, viu? Beleza, vamos minerar. Então tá, ó, ferro, vou precisar de 4 blocos de ferro. É, pedra eu sei fazer, lajota, isso daqui é fácil, moleza pra nós. Mas é o seguinte, vamos começar a minerar então. É, vamos, onde que a gente vai começar a fazer nossa mina? Faltou a pá, Razô. Faltou a querida pá, deixa eu fazer uma pá aqui. Quer que eu faça? Não, eu já consegui aqui, já consegui. Então tá, vamos minerar aqui, ó. E tipo, eu vou dar um spoiler aí, maninhos. Nessa mina nossa vai ter um negócio muito bacana aqui, tipo, vai ser uma mina da hora, mano, que vocês vão curtir demais. Razô, vamos começar a minerar aqui, ó. Você tá me vendo aqui? Pera aí, não tô te vendo ainda. Já tô pegando os recursos aqui. Onde você tá? Eu tô aqui na frente, ó. Aí, ah, ó, tá. eu tô aqui. Então tá, deixa eu vir aqui pegar, ó. Vou começar a pegar os pedregulhos aqui. E é o seguinte, eu vou fazer já uma fornalha, Razô, porque eu vou precisar da fornalha. E também vai ser bom se eu tiver bastante carvão, né? Eu não consegui carvão ainda. Mas é, a bancada de trabalho tá aqui. Aliás, eu vou pegar os recursos primeiro. Opa, dropei um negócio aí pra você. É, me derrubando aí, hein? Okay. Mas é o seguinte, deixa, depois você me dá isso daí. É, mas por enquanto a gente também pode usar, sabe o que? As madeiras como carvão. É, isso mesmo, uma boa ideia. Então tá, vamos quebrar aqui. E mano, eu não sei, mas eu acho que esse negócio aí que parece uma esmeralda, Razô, tá nas últimas camadas. Então, mano, vão ter que minerar. Eita, muito. Tá de brincadeira. Eu acho que é, tá então, nas últimas. Então é um minério raro, tipo diamante? Uhum. Tipo, ixi, esmeralda também, né? Custa achar esmeralda.
Sim. Mas ó, deixa eu minerar aqui. Ó, e eu esqueci de falar, né, maninhos? É vídeo novo todo dia no canal, às 9h30 e às 18h30. E mano, se caso vocês apoiem essa série, eu quero que geral puxe a hashtag Ela Merece, beleza? Então comenta aí que a série merece pra mim estar ciente aí se vocês estão gostando ou não. E mano, eu tô com muitas ideias. Ó, vai acabando de novo pra gente abrir. É porque você... Ah, avisa, né? Achei que você tá fazendo só um caminho aí. Então tá, deixa eu quebrar aqui. Boa. Beleza. Ah, eu achei um minério aqui, ó. Só que não é. Não, não é esse. Aqui, opa, ó. Achei um verde aqui também. Deixa eu pegar. Vou pegar esse aqui. Minério aqui porque eu não sei se dá pra fazer algo. Qual é o nome desse? Nossa, eu achei um negócio aqui. Tô achando os minérios muito esquisitos aqui, viu? Mas vou pegar, né, eu mano? Eu achei um chamado Cooper Ore. Ele é um verde. Ah, eu achei esse daí também. Então, ah, tá. Achei, cara. Que é isso? O que você achou? Carvão esse? Deixa eu ver. Achei um silicon chunk. E achei um amarelo agora também. Deixa eu ver como é que eu não disse amarelo. O amarelo parece ser ouro, né? Só que não é ouro, é só enganação. É Limonite Ore. Achou caverna? Sim. Cadê? E eu acho que aqui tem o minério que você tá precisando, ó. Então deve ter, deve ter. Ó, olha pra esse canto aí que eu vou procurar aqui. Esse aqui é Tantalum Ore. Espera. É quase o que você precisa. Deixa eu ver aqui, aqui. Não, não é esse. Então tá, eu vou procurar pra esse canto de caso. Achei barra de ferro. Nossa, eu achei um monte de minério aqui, mas o que eu tô precisando não tá aqui, mano. Lobinho, vem cá, acho que eu achei. Achou? Sim, vem cá. Calma aí. Eu acho que eu achei também. Não, não achei. Vem pega cá, aí, pega aí então. Pega aí então, não, bastante. Vem cá pra você ver, me ajuda a pegar, é muito. É muito? Aqui também tem muita coisa, então vamos ter que voltar aqui, mano. Eita. Nossa, aqui tem bastante também. Calma aí, eu vou pegar esse daqui. Deixa eu pegar aqui. Ok. Nossa, mano, aqui tem muito minério. Depois vamos ter que voltar pra cá, ó. Olha só, tem um monte de minério. Calma aí, eu vou voltar onde aí pra é que onde você tá? Ai, meu Deus. Eu acho que eu tô perdido. Não, calma aí, fica de boa, fica de boa. Aí, peguei isso daqui. O que te serve isso? Eu não sei. Calma aí, eu tô chegando aí, arrasou? Beleza. É pra cá, né? Deixa eu colocar isso daqui. Beleza, cadê você? Ah, você tá... Olha, e nem precisa de... Aqui, ó. Peguei. E nem precisa ferventar ele na fornalha, ele já vem assim, ó. Quando a gente quebra. O quê? Deixa eu ver. Nem precisa botar ele na fornalha, ele já fica assim, ó. Quebra aqui pra você ver isso aqui, ó. Arrasou. O quê? Eu achei que eu tinha achado a minério, eu tava pensando que era isso. Nada a ver. Ainda bem que você achou mesmo, porque... E realmente, é que nem esmeralda, né? Porque você quebra esmeralda, eu não preciso esquentar. É verdade. Então é igualzinho a esmeralda, mano. Ó, mas... tem mais pra cá, ó. Nossa, ainda bem que você conseguiu achar. Que isso, hein? Ó, oh, pera aí, deve ter mais pra cá. Não, mano, vai dar pra fazer armadura já no próximo episódio aí. Que bacana, mano. Deixa eu ver se tem mais aqui. Deixa eu pegar aqui. Aí. Então, ó. É o seguinte, maninhos, eu tava estudando esse modpack aqui, eu quero saber de vocês também, porque tem alguns maninhos e maninhos aí que jogam Minecraft com mods e entende muito mais que talvez até eu e o Razor, né? Mas eu dei uma pesquisada aqui nesses mods e resumo, para fazer as armaduras, os uniformes, eu vou precisar desse negócio aqui que é tipo uma esmeralda, então é com isso que eu vou estar fazendo nossos uniformes e as nossas armaduras. Cadê você, Razor? Eu tô aqui. Achei mais, vem cá. Achou mais? Calma aí. Nossa, mano. Eu tô com uma ideia muito da hora de fazer um negócio bacana aqui nessa mineração. Você vai ver. O quê? É, não vou falar, né? Eu não posso dar spoiler. Vai indo aí. Deixa eu tirar essa água daqui. É bom deixar os maninhos curiosos também, né? Ah, beleza. Deixa eu pegar aqui. Eu acho que a gente vai conseguir fazer armadura já no próximo episódio. Sim, sim. Vai dar pra fazer um monte de coisa, mano. Nossa, aqui tem bastante. Aí, tipo, não foi nem tão difícil de achar, não, hein? Tivemos sim, essa sorte. Sim, foi facinho, aí. Foi facinho. Não, foi sorte mesmo, porque... É, sorte. Imagina se mas tivesse, a gente pode mano. Descer mais da próxima vez também. Ah, tem mais pra cá também, Lobinho, ó. Sim, sim, eu tava pegando só os carvão ali. Aí, pronto. Boa, tira aqui. Vai pegando. Beleza. Olha, tem uns blocos aqui que é bom a gente pegar, porque... Depois, eu vou dar uma pesquisada tem melhor. Mais aqui, ó, tem mais aqui, ó. Cadê? Nossa, mano, tem um monte. Boa. Deixa eu pegar aqui. Vai quebrando. Beleza. Conseguimos bastante. Deixa eu pegar aqui, ó. Temos bastante blocos já, né, Razor?
Sim. Então, beleza, conseguimos bastante negócio. Mas é o seguinte, maninhos, o primeiro episódio vai ficando por aqui. Se caso vocês gostarem, deixa muito, muito like mesmo, belezinha? Eu falei que eu queria fazer isso daqui, mas acabou que, tipo, eu e o Razor perdeu bastante tempo aí procurando esse minério aqui, que, tipo, foi até fácil de achar, né? Mas, ó, da próxima vez aí eu vou pegar isso tudo no offline, porque, que nem eu falei, é muito chato ficar minerando e fazendo essas coisas chatas aí que eu acho que a maioria dos maninhos não curte, né? Mas, Razor, mas no próximo a gente já pode fazer também as armaduras, né? Sim, vai ter muita novidade nessa série aí. Mas, Razor, dá um tchau pro povo. Falou, galera! Um grande abraço do mano, Razor! Fica com Deus, falou e fui! Conseguindo na humildade, pois cheguei até aqui. E há muitos motivos pra não pensar em desistir. Na parceria com vocês, nós vamos até o fim. Cada inscrito conquistado é importante para mim.